Fazendo um vídeo da Dolores. Legal. Você gravou? É tu tá na frente. Você gosta dela, da Dolores? Sim. Hã? Do marido. E esse daqui gosta também? Bate palma aí. Cadê a palma? Escolhe outra aí, Letícia. Ó. Ó, galão bonito, ó. Oi. Oi. Ai. Oi. Olha. Volta pra ela ali. Quietinho. Você quer gravar? Sim. Vai ter que segurar assim, ó. Bem paradinho, ó. Tá vendo? Tá bom, me agora eu vou gravar. Você tá colocando a mão na frente da câmera. Ó. Que cinegrafista é essa? Aqui, ó. Você tem que pegar assim, ó. Grava eu aqui um pouquinho. Vou dar um tchau aqui, ó. Ouvindo Dolores Oregon Cranberries. É você mudar assim? Muito bom, do chato. Não. Bom, agora aperta nesse pretinho aí. Esse quadradinho aí. Deve acabar. Pra não ficar muito grande o vídeo. Cuidado pra você não colocar a mão na frente. Pronto, filma aí, tô aí agora, pra não filmar uma coisa só. Então eu sorri! Dá um tchau aí, tu dá? Um tchau pra câmera, dá? Agora dá um X. Então sorri! Então sorri assim, ó! Então sorri assim, ó! X! Vai, tu, ó, dá um sorriso. Pronto, agora faz no preto. Um quadradinho.